Senta, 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 senta. A mãe tá filmando. O que é isso? Vamos procurar uma surpresa com uma gorda na pedra. Ah, você deu pedra pra ele já? Eu vou jogar no chute na grama. Não, isso não é chute. Gente, será que eu me calmo? É que ele sabe. Ei, já tá descobrindo. Mas aí joga lá no lixo, isso não é. Eu vou fechar o olho. Fechem o olho. Pense se todo mundo... Ai, pai, cadê você, pai? Fecha o olho. Fecha o olho, pô. Eu quero ver. Sim. Ai, mãe. Fecha. Fecha. Pode abrir. Fecha. Pode abrir. Eu acertei. Pode abrir. Eu também acertei. Você tá merecendo? Sim. Eu também sabia que era um bebezinho. Qual é o nome? Não sei, você escolheu o nome ainda. É. Que tal menino? Embaixo? Fêmea. Que tal o papai? Ele é menino? Tá um ele é menino ou é menina? Menina. Menina. Mas ele tá assustado agora com vocês, porque ele é um bebezinho. Não, eu tô dizendo porque ele entende. É. Deu com a cabeça no chão tá de vocês. Ele tá quer dormir, ó. Ela tava dormindo agora. É deu com a cabeça no chão duas vezes. Ó. É minha. Vocês compraram ontem? Não, gente. É do todo. Não chora. Que deixa mais lindo aqui. Fofo. É a minha. Agora a gente... Minha? Minha. Minha? É. Que horroroso. Pipoquinha. É.